gente vai se despedir, esse é o último bloco. Obrigada, meninas. Eu que agradeço. Foi um prazer. Muito bom mesmo. Eu espero fazer outros programas para a gente continuar a convidar o pessoal a ter essa consciência, essa responsabilidade. É isso? Obrigada mesmo a todas. Não esquecendo, hein, o contato das nossas convidadas, você acompanhou aí durante a entrevista, enfim. É, vamos a um painel de oportunidades e aí a gente termina com a Graziele Maia cantando. É isso, beijo no coração, obrigado pela companhia. O governo do Acre abriu inscrições do concurso público para 35 vagas no Corpo de Bombeiros e Polícia Militar. As inscrições vão até o dia 23 de agosto pelo site www.funcab.org. O valor da inscrição será de R$ 87. A Prefeitura Municipal de Floresta de Pernambuco lançou o edital para o concurso público, que pode preencher 424 vagas para funções de níveis fundamental, médio técnico e superior. As inscrições podem ser realizadas pelo site www.compass.org.br. A taxa varia de R$ 55 a R$ 75.